Olá, meu nome é Maria Isabel. Esse é um canal de artesanato em geral. Trago para vocês aqui vários tipos de artesanatos, com passo a passo, com várias ideias e também recebo sugestões de vocês. Pode deixar nos comentários. Se você ainda não é inscrito no canal, peço que se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, para não perder nenhum conteúdo aqui do canal. Eu agradeço a vocês que se inscreveram aqui. Peço que vocês compartilhem para que mais pessoas venham a ter acesso essas aulas, porque é muito importante. Tem pessoas que fazem até tratamento com artesanato, outras usam do artesanato para vender, para ter uma renda extra. Então, muito obrigada. Deus abençoe a todos. Vamos para o passo a passo. Vamos começar aqui a usar esse risco. Deixei na descrição. Aqui eu deixei também na descrição esses pincéis, os nomes deles e os números. Aqui eu estou usando uma caixa de leite. Eu vou usar essas cores. Vou usar água para lavar o pincel. E um paninho de limpeza. Também vou usar esses dois aqui. Esse aqui é sem cortar, é para esfumaçar. Vou pegar o pincel, vou molhar para começar e enxugar ele, para deslizar melhor no pano. E vou fazer aqui ao redor a sombra. Vou pegar amarelo ouro, bater aqui na caixinha de leite e vou fazer aqui na folha. Vou passar assim, não tem problema de passar um pouquinho para dentro. Vou passar em cada folha. Desse jeito. Vou passar assim cada folha desse jeito. Vou lavar o pincel e enxugar, porque vamos trocar de cor para não manchar uma cor com a outra. Seco bem. Vou pegar aqui o azul cerúleo. Vou bater. E vamos passar aqui ao redor da margarida. Fazendo assim, puxando para fora. Esse aqui não é bom você entrar muito dentro da flor. Passe bem certinho no risco. E vou fazendo círculo, esfumaçando, desse jeito. E aqui eu vou fazer em todas as margaridas. Aqui eu já fiz, vamos pegar o clareador, esse aqui. Agora ele está vindo assim, escrito diluente. É o clareador ou incolor. E vamos passar aqui na folha, umedecer essa folha para deslizar melhor o verde e também para economizar a tinta. Vou secar. Aqui vou pegar o verde musgo, vou passar assim no contorno, bem em cima do contorno, tinta para fora e puxo para dentro. Desse jeito. Vai até mais ou menos a metade. Aí pego de novo um pouquinho mais de tinta aqui. Tinta sempre virada para fora e puxando para dentro da folha. Vamos fazer isso ao redor de toda a folha. Vou fazer isso ao redor de toda a folha, contornando com a tinta para fora. Tinta aqui, ó, virada para fora e puxo para dentro. Faço isso para não ficar borrado o contorno. Dessa forma você faz os contornos tudo certinho. Deixa bem verdinho aqui. Limpo o pincel, vou pegar verde pinheiro e vou contornar. Passo em cima de onde eu passei o verde musgo, contorno assim e vou puxar um pouquinho. Eu puxo um pouco menos do que eu puxei o verde musgo. E vou contornar tudo de novo. A mesma coisa, contorna todas as voltinhas aqui, todas as beiradinhas. Se você quiser, pode usar um pincel menor para fazer os cantinhos, menor do que esse. Aí eu vou pegar ele aqui para fazer esses cantinhos aqui. Olha só. Tinta para fora. E faz bem certinho os cantinhos. Aí você já vai definindo a florzinha aqui de cima, essa margarida.
aqui da pontinha. Contorno aqui esse botãozinho que tá aqui. Agora vou fazer a nervura. Faço assim, ó. E vou puxando sempre pro outro lado. Agora eu vou lavar o pincel para passar o branco. Pego o branco, tiro um pouquinho de excesso e vou passar aqui, ó, com a tinta virada pro verde e puxar pro outro lado. E aqui eu vou fazer duas marquinhas. Limpo o pincel, vou dar mais uma puxada aqui. Desse jeito. E aqui eu faço como se fosse uma bolinha. Tiro o excesso. Faço assim, bem de leve. Deixa a mão bem leve para não sair a tinta do pano. Estou usando um tecido de etamine. Já fiz todas as folhas. Vou pegar o cinza lunar, um pincel bem pequenininho, número 2, e vou fazer aqui em cima do risquinho. Tá vendo? Vou fazer os risquinhos. Desse jeito. Vou pegar clareador e passar em cima, como se estivesse borrando. Tá vendo? Vou passando bem em cima do cinza. Porque a tinta vai expandir. Faço assim até molhar. Seco com paninho. Vou pegar o branco e vou fazer a pétala. Tinta para fora. Aqui também. Vamos fazer pétala por pétala. Só fazer assim, ó. Faz lá a pontinha, depois você vem aqui puxando com a tinta para fora dos dois lados, que vai formar a margarida. Existem outras formas de fazer essa margarida, mas essa é mais fácil porque você não vai tirar o risco, você vai ter o risco aqui como base. Então fica mais fácil de fazer do que se eu fizesse um borrão aqui e fosse criar em cima. Então, para quem está iniciando, é bom fazer assim para você ter como ver as pétalas, né? Você não tem que criar. Assim, quando você estiver já aprendendo, já tiver com mais experiência, você já vai poder criar as pétalas, criar as flores. Fica desse jeito. Para fazer a maior, eu vou usar um pincel número 4. E vou fazer a mesma coisa. Vou passar o cinza lunar aqui nessas beiradinhas aqui, ó. Nessas marquinhas. Vai ficar tipo um sol. Pode ver, ó. Vai ficar parecendo os raios do sol. E agora o centro. Tinta para dentro, ó. Tinta virada pro miolinho. Desse jeito. E aqui também eu vou contornar. Vou contornar assim, com a tinta virada para fora. Tiro excesso. Vou pegar o clareador e vou fazer a mesma coisa. Eu vou borrando em cima dos risquinhos para expandir a tinta. Tá vendo? Passei assim. Vou passando toda a volta assim. Aqui tem mais vídeos de pintura. Se você gosta de aula de pintura, deixa aqui nos comentários para eu saber. Vou pegar o branco e vou fazer aqui a pétala. A mesma forma, só mudei o tamanho do pincel. Então, eu fiz o mesmo jeitinho, olha. E vou puxando. Vou pegar aqui, passo na beiradinha aqui, na pontinha da flor. E vou vindo aqui para os lados. Sempre deixo um pouquinho de cinza embaixo, que é para dividir uma pétala da outra. Aí a pétala vai ficar meio acinzentada. Ela já vai ficando no tom certo. Você pode fazer com outra cor também. Pode fazer com azul, em vez de fazer com cinza lunar. Eu geralmente faço com cinza lunar, que acho que combina mais. Mas você pode mudar, criar a sua cor preferida que você achar melhor. E vai fazendo assim. Use a sua criatividade para mudar as cores. Aqui do fundo também, quiser fazer um fundo rosa ou roxo,
O importante é ser um fundo mais escuro para poder aparecer a margarida. Se eu não tivesse feito fundo nenhum aqui, azul assim, não ia aparecer. Vou fazer aqui em tudo, já fiz. Agora eu vou pegar o verde musgo, um pincelzinho pequeno, número 2, e vou fazer a sépala aqui embaixo desse botãozinho. Faço assim, tipo uma boquinha. E vou puxar um pouquinho para cima para ficar a sépala. Então você vai fazendo assim. Aqui estou usando Itamine, mas se você é iniciante, comece com tecidos mais planos. Um tecido tricoline, tecido de algodão. Não peguem muito tecido de buraquinho. Vou fazer esse aqui também. Aqui, ó, vou fazer desse jeito. Também tem aquelas toalhas que tem a barra para pintura que você pode comprar e fazer. Estou usando filete para fazer aqui os detalhes. Só você pegar o filete aqui, filete número 0, referência 308, que é o que eu uso bastante para fazer essas coisas bem fininhas. Vou fazer aqui nos outros também depois. Aqui eu vou pegar o amarelo ouro e vou colocar dentro do miolinho. Não precisa ser tinta pra fora, só pôr a tinta. Desse jeito. Não precisa contornar, não. E tiro um excesso aqui com o paninho. Vou pegar siena natural e vou passar aqui embaixo. Desse jeito, tinta pra fora e puxo pra cima. Limpo de novo, vou pegar mais um pouquinho, vou fazer aqui tipo uma boquinha. Bem aqui no meio, ó. Desse jeito, com a tinta para baixo e puxo para cima. Limpo bem o pincel. Vou pegar branco, vou fazer com a tinta para cima, ó, ao redor daquela boquinha. Só que agora eu puxo para baixo. E vou fazer uma luzinha em cima. Ó lá, já ficou. Vou fazer aqui nas outras, eu já fiz aqui. Agora eu vou pegar o azul cerúleo e vou fazer uns detalhes aqui para acentuar mais as pétalas dessa margarida. Então eu faço uns Vzinhos. Pode ver, ó, parece um V. Estou usando o filete e vou fazer bem aqui, ó, bem nesse vãozinho da margarida. Fiz em tudo. Agora vamos pegar o pincel e dar uma puxadinha para fora. Olha só. Uma esfumaçadinha. Esfumaçar é você circular o pincel, fazer bolinha. Desse jeito assim, ó. Agora eu vou pegar clareador, que agora nós vamos misturar essa tinta com o fundo. Olha só. Você pegou um pouquinho de clareador, ele já corre no tecido. Tá vendo? Aí ele não vai ficar marcado. Você vai esfumaçando aqui, fazendo desse jeito, pode entrar um pouquinho, tá vendo? Entrei dentro da margarida. Vou fazer aqui em todas as outras margaridas. Aqui, ó, fiz em tudo, tá vendo? Como já realçou, esse aqui eu não fiz ainda, olha a diferença. Agora eu já fiz, já ficou diferente. Agora nós vamos acentuar a luz. É só passar o branco de novo, onde a gente tinha passado antes, só que agora já tá seco. Então, vai ficar com mais luz. Olha só. Vai fazer assim, que vai dar um resultado bem legal. É só fazer isso em todas elas, que já estão secas. Aqui, eu vou fazer uma luzinha aqui, embaixo. Também tá seco já. Se você sentir pois muito branco, você pode passar um pouquinho de verde, tá? Não tem problema, tem como arrumar na pintura. Aí você coloca mais um pouquinho de verde, pronto. Já arruma. Aqui eu vou colocar mais uma luzinha. Aqui estou pegando o branco. E agora eu vou acentuar as pétalas. Porque a margarida, ela geralmente tem que colocar duas camadas de tinta. Então nós vamos fazer aqui, ó, a segunda camada. É só você passar a tinta de novo. Desse jeito. Porque olha só como já vai ficando mais branquinho.
No vídeo não dá pra ver muito bem, mas pessoalmente você já percebe a diferença na hora que você passa a segunda demão. Ele vai ficando bem mais destacado. Ainda mais que a ketamina tá cheia de buraquinho, então tem que fazer a segunda camada. Aí você vai fazendo aqui, ó, a mesma coisa. Com o pincelzinho maior, você faz o mesmo procedimento. Aqui nessas pétalas, ela já vai, ó, destacando, pode ver. Vai ficando diferente da que eu não fiz ainda. Vai ficando muito bonito o resultado. Eu contorno assim. Vou fazer em tudo. Já destaca muito, olha. Aqui estou pegando filete e verde musgo. Vou fazer aqui o galinho. Tá vendo esse galho? É um galho bem fininho. Então é só você passar em cima do risco. Você passa o filete bem em cima do risco, como se fosse uma caneta mesmo, estivesse contornando. Aqui eu arrumo, aqui embaixo. Aqui eu vou fazer uns galinhos para enfeitar. Você pode decorar do jeito que você quiser essa parte. Esse pincel é bom que você consegue fazer assim, torneadinho, olha. Vou fazer aqui em tudo. Aqui também você pode escurecer, tá vendo? Se você quiser arrumar assim, ó, dar uma escurecidinha para destacar mais ainda a flor, você pode. Você vai criando aqui. Esse aqui também eu vou fazer. Esse também está no risco, tá vendo? É uma bolinha aqui, é um botãozinho que ainda não abriu. Aí você vai fazendo desse jeito. Esse risco eu tirei de uma revista. Ele era para toalha de banho. E eu fiz assim nesse formato para fazer da toalha, tá? Então é um risco que eu criei aqui a partir da revista. Então você pode criar também seus riscos, se você quiser algum vídeo ensinando a fazer isso, a transformar riscos da revista, você também me pede. Aqui, ó, eu sempre coloco em cima de um TNT, então não vai ter contato com a cola, olha só, não vai ter problema de colar. Então você pode fazer para vender sem problema. Fica desse jeito. Espero que vocês façam o de vocês aí, que vocês tenham gostado. Deus abençoe vocês. Se você não é inscrito, não deixe de se inscrever para não perder as próximas aulas. Procuro trazer mais artesanatos, mais ideias inovadoras para vocês e deixe nos comentários o que vocês acharam. Até mais, Deus abençoe.